Banco de Portugal alerta, apesar de bom arranque, lobbies e incapacidade do governo podem travar programa de ajustamento. Grécia sem solução de governo, Portugal só resiste à saída dos gregos do euro com proteção europeia. Moody's corta rating a 26 bancos italianos e deixa o sistema financeiro espanhol em alerta. Decisões mais difíceis no Estado para quem já está perto da reforma. Brasileira Oi reforça a participação na PT para 10% já em junho.